الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, para o nosso programa de tafsir para o dia de hoje, vamos retomar a partir do versículo 59. Portanto, do versículo 59 até o versículo 64, estes versículos, 59 a 64, serão o nosso, constituirão o programa do nosso tafsir hoje. E só para recordar que Surat al-A'raf, estimados irmãos, no início, Surat al-A'raf conta-nos ou fala-nos da nossa origem, desde a criação de Adam alayhi salam e tudo aquilo que aconteceu com Shaitan até Adam alayhi salam, sua esposa Hawa, incluindo o próprio Shaitan, virem parar na terra. Mas entretanto, quando Adam alayhi salam saiu de onde esteve para esta terra, Allah disse: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Logo vos chegará da minha parte uma orientação, e quem se apegar a esta orientação não se desviará, nem será alvo da desgraça. Allah prometeu isto a Adam alayhi salam. Portanto, Adam tinha a missão de transmitir essa mensagem, essa orientação aos seus filhos. E Adam alayhi salam fez. Por essa razão, de acordo com Abdullah ibn Abbas, desde Adam alayhi salam até o tempo de Nabi Nuh, o primeiro mensageiro enviado para a terra, repare, o primeiro mensageiro, não estou a dizer o primeiro profeta. O primeiro profeta foi Adam alayhi salam. Mas Nuh foi o primeiro mensageiro. Então, neste espaço entre Adam alayhi salam e Nuh alayhi salam, Abdullah ibn Abbas nos diz que existiram 10 gerações. E todas estas gerações estavam a seguir a linha do monoteísmo puro, da unicidade de Allah. Entretanto, nós sabemos que cada povo tem sua cultura. Com o andar do tempo, e eles tinham pessoas virtuosas, homens sábios, virtuosos, quando estes morreram, eles pensaram, os que vieram mais tarde, pensaram em edificar monumentos em homenagem a estas figuras. Quer dizer, como uma forma de se lembrar. Assim como nós também guardamos dentro do nosso álbum ou dentro das nossas casas fotografias de familiares, com o intuito de que os nossos filhos, que é a geração posterior, não venham se desligar do seu passado. Pelo menos amanhã vai saber que este aqui era o meu avô, este aqui era o meu pai, este aqui era o meu fulano, para se lembrar. E foi exatamente o que aconteceu. Mas o Shaitan, que já tinha prometido junto de Allah vingar-se contra a raça humana, quando disse لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمُ, quer dizer, eu vou me posicionar diante da tua senda reta para desviá-los. Shaitan prometeu isto, e nós vimos isso. Mas o Shaitan já está na terra, e todas aquelas gerações estão a seguir escrupulosamente as orientações que Adam alayhi salam deixou. Quando começaram a pensar em erguer monumentos, esculpir imagens em homenagem aos seus virtuosos, Shaitan aqui encontrou
a primeira porta para cumprir com a sua promessa. Foi exatamente neste pensamento e nesta tendência que o Shaitan encontrou a forma de desviar aquelas gerações. Mas isto estamos a falar das gerações posteriores. Então o que é que eles fizeram? Edificaram estas imagens e começaram a respeitar tudo isso. Mais tarde, quando aquela geração que pensava que edificando aqueles monumentos iriam preservar a memória dos seus antepassados virtuosos, quando aquela geração passou, veio já outra geração já dos seus filhos, o Shaitan inculcou-lhes nas cabeças e disse: olha, os vossos pais viveram uma prosperidade graças a estas imagens. Estas imagens é que lhes traziam sorte. Então começaram a adorar. Quem nos relata isto é Abdullah ibn Abbas. Começaram a adorar, pensando que os pais passaram bem por causa daquilo, não por causa da Allah. A partir daí, o Shaitan introduz a descrença nos filhos de Adam alayhi salam. É por esta razão que no Surat Nuh, quando Allah envia Nabi Nuh para resgatar o seu povo da idolatria, o que é que o povo disse? Qalu la tadharunna alihatakum. Aconselharam-se uns aos outros: não abandonem os vossos deuses, não abandonem as vossas divindades. Qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Essas eram as cinco pessoas virtuosas que eram referência naquela altura. Disseram: não abandonem vossas divindades, muito menos estas figuras. Waddan, Suwa'an, são nomes. Yaghutha, Waya'uqa, Wanasra. Não devem abandonar, porque vossos pais prosperaram por causa desses. Então, como é que vocês vão abandonar a crença nos antepassados? O Shaitan introduziu. Esta crença, acham que só foi no tempo de Nabi Nuh? Não, esta crença continua a existir até os dias de hoje. Infelizmente, até entre muçulmanos, há quem faz esta idolatria, há quem pratica esta idolatria, a veneração dos antepassados. Então, todos os domingos tem que ir ao cemitério, ou sempre que vá para lá tem que ir visitar a campa porque alguém está doente. O Shaitan introduziu assim. Então foi quando Allah subhanahu wa ta'ala, quando aquela geração se desviou, então Allah enviou o primeiro mensageiro. E Surat Al-A'raf vem nos contar uma série de passagens relativamente a alguns mensageiros, só para nos mostrar que esta coisa de imã não começa com Muhammad alayhi salatu wasalam. Isto já vem desde o tempo de Adam. Foi assim que Allah moldou o universo, foi assim que Allah criou o universo. Monoteísmo puro. A idolatria é algo passageiro, veio depois do Tawhid. Portanto, a idolatria, aquilo que nós, as pessoas dizem assim, não, nós aqui em África, povos africanos, temos as nossas tradições originais, antes da vinda das religiões monoteístas. Isto não é verdade, historicamente não é verdade. A idolatria nunca fez parte da natureza da espécie humana. Os seres humanos, lá de onde começaram, vinham com Tawhid. Portanto, a idolatria é uma corrupção na própria natureza humana. Então, não podemos pensar que esta natureza corrupta é que é a origem do ser humano. Não. O Shaitan, como já tinha prometido desviar os homens, introduziu a idolatria, introduziu essa corrupção da senda reta, o desvio. Agora, o desvio não pode ser algo original. A idolatria não é algo original. O monoteísmo puro é que é algo original. É
Por isso que o Nabi Al-Sulam diz: Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Toda criança nasce de acordo com a natureza pura. A natureza pura é o monoteísmo puro. Todo ser humano nasce conhecendo o seu Criador. Mas este desvio que começa com o Shaitan é que é responsável por desviar este homem para outras coisas. Portanto, adorar plantas, adorar antepassados, adorar árvores, nunca foi da natureza do ser humano. Foi uma coisa que o Shaitan nos impôs. Então, o Islã, quando vem, quer nos resgatar disto, é porque quer que nós regressemos à nossa natureza. E em algum momento nós regressamos a essa natureza, nos momentos da aflição. Quando alguém perde esperança em tudo, quem está, por exemplo, no mar, num barco ou no avião, o piloto anuncia que, olha, não temos maneira que vamos cair. O que é que as pessoas fazem? Esquecem-se de todos os seus ídolos. Olham para o céu. Ya Allah, oh meu Deus, naquele momento já não há nem Sonam, não há Yagutha, nem Yaruka, nem Nasra. Não há. Então, para dizer que em algum momento nós voltamos para esta natureza pura. Então, foi por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala enviou Nuh para resgatar aquele povo. Quanto tempo Nuh viveu? Porque aqui a história é muito resumida, mas outros detalhes virão em outros surat. Surat Al-Ankabut nos dá o tempo em que Nabi Nuh viveu. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا. Nabi Nuh viveu entre o seu povo 950 anos. Aqueles povos viviam muito tempo. Foi o profeta que mais tempo viveu. E foi o profeta que mais sofrimento teve com o seu povo. E aqui no Surat Al-A'raf, Allah diz: لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ. Nós havíamos enviado Nuh para o seu povo. Fakal, quando lá chegou, disse: Ya Qawm, o meu povo, اُعْبُدُ اللَّهَ, adorai a Allah. Por que que devem adorar Allah? مَا لَكُمْ مِنْ إِلَهٍ غَيْرُهُ. Vocês não têm além dele nenhum outro Deus. Vejamos, estimados irmãos, aqui poderia ser assim: فَقَالَ يَا قَوْمِ عُبُدُ اللَّهَ مَا لَكُمْ إِلَهٌ غَيْرُ. Vocês não têm outro Deus além dele. Mas não, disse: مَا لَكُمْ مِنْ إِلَهٍ. Este مِنْ, qual é o papel que desempenha aqui? مِنْ, não tendes nenhum Deus. Porque dizer que não tendes Deus, outro Deus, ainda pode haver alguma possibilidade, pelo menos de algum assistente de Allah. Mas aqui está a dizer que vocês não têm, além de Allah, não têm outro Deus, nem assistente, nem qualquer coisa. Vocês só têm um único Deus, e esse é Allah. مَا لَكُمْ مِنْ إِلَهٍ غَيْرُهُ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Eu temo por vós o castigo de um dia doloroso. O que é que nós estamos aqui a aprender, estimados irmãos? Esta frase aqui, este trecho do versículo, já nos dá uma indicação que o din que Nabi Nuh alayhi salam anunciou, o tawhid que Nabi Nuh anunciou naquela altura, já contemplava este pilar do imã, que é a crença no dia do juízo final. Por que estamos a dizer isto? Porque há estudiosos agora que pensam, filósofos, pensam que a crença no juízo final é algo recente. Que naqueles tempos não tinha existência, o homem inventou. E o Corão está a nos dar um relato importante, que vem contrariar aquilo que os filósofos escrevem. Que esta crença já existia. Nabi Nuh anunciou. Falava de que, olha, se vocês adorarem outras divindades,
Eu temo por vós o castigo num dia doloroso. Esse dia é o dia do juízo final. Qual foi a resposta que o povo deu? Quer dizer, nós estamos aqui perante um povo cuja natureza se corrompeu, deteriorou. E quando a natureza humana está corrompida, não há sinal, não há milagre capaz de alterar o curso desse coração, porque já está corrompida. Há um vírus lá, é o vírus da idolatria. Então, quando o vírus da idolatria afeta a natureza humana, o que é que faz? Neutraliza os órgãos sensitivos, aquilo que Allah nos deu para percebermos a verdade e reconhecermos a verdade, fica tudo neutralizado. É o vírus da idolatria. Para certas pessoas, este vírus desenvolve de tal maneira que não existe nenhum antivírus capaz de eliminar. E morre na idolatria. É por esta razão que aqui o povo respondeu desta maneira. Qala al-mala'u min qawmihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Quando a natureza humana está corrompida desta forma, passa a ver a verdade como falsidade e a falsidade como verdade. Quer dizer, as coisas ficam todas elas alteradas. Então o que é que eles responderam? Qala al-mala'u. E sempre em todos os povos, as primeiras pessoas que se opuseram à mensagem dos profetas sempre foram pessoas da classe elite, aqueles que têm interesse e benefícios em ver as pessoas a continuarem na escuridão. Sempre. É por isso que vem sempre esta palavra, qala al-mala'u. Al-mala'u é aquela gente de elite. Normalmente são pessoas que têm interesses em ver os outros no abismo, porque eles alimentam-se dessa desgraça dos outros. Então, se toda a gente for abrir os olhos, a consciência, a começar já a pensar, eles perdem. Então, eles não querem. Então, as pessoas não podem aprender a pensar. Eles só devem aceitar, submissos. Qala al-mala'u min qawmihi. Então, os chefes do seu povo disseram, inna lanaraka fi dhalalin mubin. Certamente que nós achamos que tu estás num evidente erro. Vejam, não são eles que estão errados. Nabi Nuh é quem está errado. Por quê? Porque está a contrariar os hábitos e costumes, está a contrariar a crença popular. Hoje o que é que acontece? Mesmo dentro das nossas casas, quando queremos chamar alguém de fanático e atrasado, a quem nós chamamos, a quem nós atribuímos essa qualidade? Fanático, atrasado, fechado, insensível, insocial, a quem chamamos? Sempre chamamos aquele que segue o dine. Aquele que não segue o dine é respeitado. Quer dizer, as pessoas vivem em paz, a rirem, basta alguém dentro da família decidir seguir o dine, torna-se a vergonha da família. Já as pessoas não falam consigo, não riem consigo, sempre implicam-se contigo, querem zombar de ti, querem te gozar, tudo. Até quando te acontece algum mal, doença, dizem, veja, lá está a doença. Afinal, não é você que adora Allah, não é você que faz Salah, está todos os dias no Mussola a fazer doa. O que é que te serviu esse doa? Esse doa vai te dar pão. Esse dine que você quer estudar vai te dar emprego. Então, desmoralizam os outros desta forma. Entretanto, esses mesmos que não seguem dine pululam por tudo quanto é canto, não arranjam emprego. Ele não tem o dine que atrasa as pessoas, mas ele próprio está mais atrasado do que aquele que segue o dine. Então, estimados irmãos, tudo isso são obras do Shaitan. Shaitan prometeu atacar. E ele ataca. Só que o Shaitan não vem pessoalmente. Hoje ele tem um exército muito grande. Inna lanaraka fi dhalalin mubin. Tu estás num evidente erro. Estás perdido.
esteja atrasado, ou Nuh. Então Nabi Nuh, em resposta, o que é que ele diz? Qala ya qawm, ele disse, oh meu povo, laysa bi dalala, eu não estou errado, walakinni rasulun min rabbil alamin, mas eu sou tão somente um mensageiro do Senhor dos mundos. Fui enviado por Allah para vos guiar. Ubalighukum risalati rabbi, estou apenas para vos transmitir as mensagens do meu Senhor. Wa ansuhu lakum, e para vos aconselhar. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, mas eu sei de Allah aquilo que vós ignorais. Normalmente um profeta conhece melhor Allah, mas eles não veem essas coisas. O mais estranho para eles, o povo neste caso, é o que Nabi Nuh diz: أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنْذِرَكُمْ. Quer dizer, vocês estranham o fato de Allah ter enviado para vós um mensageiro que é um ser humano igual a vós, dentre vós, uma pessoa que vocês conhecem. Normalmente as pessoas, quando se trata de coisas de Deen, querem soluções milagrosas. Agora, vir alguém ensinar, olha, Allah diz assim, siga este caminho, só diz, olha, mas, quer dizer, este acha-se melhor do que nós? Se Allah quisesse enviar alguém, ia mandar um ser humano, por que não manda um anjo? Sempre querem pessoas milagrosas. Isso também acontece nos nossos dias. Um álimo que vem ensinar as pessoas, eu, olha, Allah diz assim, para nós esse não é sheikh, não é álimo, não é maulana. Por quê? Porque Maulana, para nós, Ali, o chefe, é aquele que faz coisas milagrosas. Escolha, fui ter com um chefe aí, é terrível. Aquele chefe não vale a pena. Deu-me um duá, você lê uma vez, só, pronto, as portas todas se abrem. Agora, um chefe que não faz isso, como é que vai ser chefe? Então, eles querem coisas milagrosas. Daí que muita gente procura a todo custo para ver se pode trazer um milagre. Agora, o chefe que nos diz, olha, o Dini diz assim, é para seguir este caminho, todos nós. As pessoas já não aceitam. Olha, eu fui ter com aquele chefe, pedir do antes que não sabe fazer do afinal que chefe é aquele. As pessoas querem um chefe do tipo Shaolin. Chefe faz milagres. Fez um doá, logo eu consegui emprego. Fez um doá, logo ganhei um carro. Então, esse chefe aí toda a gente dá dinheiro. E se nós um dia anunciarmos que neste Masjid vê um chefe desse tipo, mesquita não haverá lugar. Agora, quando temos que olhar, não, só temos tafsir, não sei o que, sei lá, eu sei. Aquilo que ele vai dizer, eu também sei, posso ler. É isto que no tempo de Nabi Nuh acontecia. Por isso que Nabi Nuh dizia: أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ. Quer dizer, vocês estranham o fato de vos ter chegado a recordação do vosso Senhor, عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنْكُمْ, através de um homem dentre vós, لِيُنْذِرَكُمْ, para vos admoestar, وَلِتَتَّقُوا وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, e para temerdes, para que, quiçá, tereis a compaixão de Allah subhanahu wa ta'ala. A tarefa do alimo é isto: recordar as pessoas, para que as pessoas possam temer, admoestar as pessoas. A tarefa do sheikh não é fazer milagres. A tarefa do sheikh não é arranjar empregos. Não. A tarefa do sheikh é dizer-te que, olha, o que Allah quer é isto. O caminho certo do Islam é este. Aí depois cabe a ti seguir. Se você tiver temor, o sheikh pode te dizer, olha, peça a Allah. Todos nós somos servos de Allah. Mas aí já as pessoas não querem. Não querem. Eles querem aquele sheikh que tem um lugar onde as pessoas vêm para fazer doagem e ele cobre, as pessoas pagam generosamente. Generosamente. Quer dizer, se um chefe traz aqui um doá, eu colher, quem lê este doá, até amanhã arranja emprego. Mas está 50 mil meticais. Ele vai sair daqui um ricaço.
Agora, quando é que nós vamos arranjar esses dons milagrosos que as pessoas querem? E vocês não querem isso. Está doente, olha, chefe, estou com dor de barriga. Se o chefe diz que não, vai ao hospital. Disse, mas que chefe é este? Não tem nenhum doar para acabar dor de barriga. Mas eu não sou médico. Você vai ao hospital. Então, no tempo de Nabi Nuh também haviam essas pessoas. Por isso eles não aceitavam de Nabi Nuh o fato de Allah ter mandado um homem pobre. Depois, o que é que ele faz? Não faz nada. Só vem nos dizer que ele foi enviado. Não, isso não pode ser. Então, eles assim desmentiram Nabi Nuh. E Allah diz, فَكَذَّبُوهُ, eles desmentiram. فَأَنْجَيْنَاهُ, mas nós salvamos Nuh alayhi salam, وَالَّذِينَ مَعْهُ, e aqueles que creram nele, também salvamos. فِي الْفُلْكِ, na arca, que Allah mandou um dilúvio. وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, quanto aqueles que desmentiram os nossos versículos e rejeitaram o nosso mensageiro, rejeitaram as nossas admoestações, então todos foram condenados a morrerem afogados. Innahum kanu qauman amin, porque eles eram um povo cego. Reparem, estimados irmãos, quando o Corão fala da cegueira, não fala da cegueira dos olhos, fala da cegueira do coração. Esses tinham olhos, viam, mas Allah considerou-lhes cegos, porque não conseguiram ver a verdade. Não conseguiram ver a verdade. Mais uma vez aqui, Allah dá-nos uma lição muito grande. Nós às vezes avaliamos as coisas do ponto de vista material, mas Allah quer que avaliemos num outro ângulo. Nós ficamos, pensamos que, para nós, você diz para qualquer pessoa, define-me lá quem é cego. Cego é aquele que não consegue ver, mas o Corão diz que não, não é? Cego é aquele que não consegue ver a verdade. É aquele que não consegue, o mundo é aquele que não consegue ouvir a verdade. Agora, se nós pegarmos nesta definição do Corão, quantos cegos temos? Mas são pessoas que nunca usaram óculos. Você pergunta, diz que não, eu tenho uma boa visão. Tá? Você não tem visão. Que se tivesse visão, teria visto a verdade. O fato de não conseguir ver a verdade é a tal cegueira de que o Corão está a nos falar. Innahum kanu qauman amin. Pessoas que vêem todos os dias sinais de Allah e mesmo assim não conseguem refletir. Então, é cegueira dos corações. Por essa razão, estimados irmãos, nós temos que pedir a Allah sempre para nos proteger desta cegueira. Sabe, a cegueira dos olhos, o Nabi alaihi salatu wassalam diz num hadith, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz, إِذَا ابْتَلَيْتُ عَبْدِ بِفَقْدِ حَبِيبَتَيْهِ لَمْ أَجْدِ لَهُ فَصَبَرَ لَمْ أَجْدِ لَهُ جَزَاءً إِلَّا الْجَنَّةِ. Eu quando testo o meu servo, tirando-lhe o que ele mais gosta, que é a visão, tornando-lhe cego, e se ele tiver paciência e aceitar o meu decreto, não encontrarei nenhuma forma de lhe pagar senão com o Jannat. Agora, a cegueira do coração é sinal de quê? Da maldição de Allah contra essa pessoa. Portanto, nós temos que nos preocupar mais com isso. Os nossos corações muitas vezes ficam cegos, não conseguem ver a verdade. E é dessa cegueira que devemos nos preocupar muito. Então, vejam, o Corão Al-Karim molda até o nosso pensamento, a maneira de avaliarmos as coisas, a maneira de pensarmos, a maneira de olharmos para as coisas. Não daquela forma material como nós habituamos, mas a partir de um outro ângulo, que é o ângulo que o Corão Al-Karim nos oferece. Estimados irmãos, vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.